Tá aqui um dos responsáveis. Que eu nunca mais te procure. Ixi. Continua que a gente vai ganhar o dinheiro. Continua cantando que a gente vai ganhar o dinheiro na internet. Continua. Mas eu ganho dinheiro, mano. Então continua pra gente essa cantoria aí. Pra que mais? Ó, o vulcãozinho, ó. É. Tá aqui um dos responsáveis que meu filho colocou essa camisa aqui. De tanto ele ver esse tipo de pessoas assim, usando essa camisa aqui, ó. Olha que meu filho é. Meu filho usava verde. O lençol. O lençol era verde. O lençol era verde. Quando foi comprar o carro, ele queria verde. Aí. Só que aí ele fica vendo esses indivíduos passando no corredor com esse tipo de camisa aqui, ó. Aí, ó. Aí que aconteceu? Isso é timão, fala, é religião. Aí que ele falou assim: Na tristeza, na doença, na pobreza, sempre o timão. Aí ele falou: pai, posso fazer uma pergunta pro senhor? Eu falei: pode fazer, filho. Por que os caras passam direto com aquela camisa assim, com o negócio e tal? Eu falei, filho, eles não sabem o que tá fazendo. É. Aí ele pegou e falou assim, mas eu quero também. Vira, ó. A âncora. Ah. A âncora. O remo. Ah. E o timão. Que significa o quê? Significa que ele poderia estar usando outra camisa. Ah. Entendeu? Aí ele me levou lá e falou, pai, eu quero usar a camisa daquela. Eu falei, filho, não faz isso daí não. Você tá num caminho assim, legal. Paz, verde. Aí ele, não, pai, mas não sei, alguma coisa me atrai naquela camisa. É. Aí é que deu, aí, ó. Mas é, pai, não é emoção? Né? Hoje tem um amigo. Hoje eu quero que o Lelo não desligue o celular. Quem é o Lelo? Filho do Gilmar. Filho do Gilmar? É, se desligar o celular, a casa caiu pra ele. Eita. São Paulino. É, Lelo, mas tem só essa tinta coisa. Ficou chique, hein? Agora vamos pra ali, ó. Ficou chique. Agora se tivesse uma... Se tivesse um motorzinho com a ventoinha aqui, colocava um pano vermelho e ficava em cima, parecia fogo. Boa! Eu vou ter um esquema para outra coisa aqui agora. Boas ideias, hein? Eu vou ter um esquema agora para outra coisa. Eu vou pôr aqui, vou enchar e põe dois dedos de água e jogo uma pedra de pijama seco aqui dentro. Você foi... Mandou uma ideia chique aí. Aqui, ó, se abre aqui, ó, aí coloca aqui. É. Coloca o motorzinho 12 volts, coloca aqui o paninho vermelho e parece fogo. Você viu aí? As ideias vão surgindo, tá vendo? Pega uma lâmpada e coloca aqui embaixo. Também. Uma lâmpada vermelha. Como se fosse... Pô, mas aí vocês estão fazendo um negócio caro. Além de caro... O problema é o horário. Eu falo que a gente vai arrumar esse negócio agora. O problema é arrumar esse negócio agora. O problema não é... Eu sou aqui, hein? Eu só quero que você me fale o seguinte. Quanto que vai ser hoje? Só isso. 2-0 pro Corinthians. Quem é o gol de quem? Um do... Guedes. E o outro do Paulinho. Paulinho. Ô filho, 3-0, do Ô filho, ô filho, que decepção. É, você... Ô filho, o Jô vai entrar pra. O Jô tumultua contra o São Paulo, ele tumultua. É. Ô filho, que decepção, você já tá sabendo o nome do jogador também? Claro, e o Cássio vai defender o gol ali do São Paulo. Fala pra ele, o Cássio catou um pênalti daquela de batida de pé, não vai catar agora? Tô te falando, mano. Tô te falando aí, não é? Olha. Eu vou ali pro aniversário da neta, porque se eu não for, tá casa.